Vitor! Camaçari no coração! Dona imortal! Pra que a cena tá legal! Essa mulher enlouqueceu, ela quer botar em cima de mim, eu te inspiro de vez, fica pensando que eu sou você. É mais um, eu vou dizer, vai, no cavalinho, olha que vai, no cavalinho, que vai, no cavalinho, vai no ponto aqui, assim, ó. Olha a ponta que vai, segura, me ponta, não cai, olha a ponta que vai, segura, cada música assim, ó, a palmazinha, e lá em cima, e não pomada, não palmazinha, e as moças assim. Vai, no cavalinho, olha que vai, no cavalinho, que vai, no cavalinho, que vai, agitamos os teclados, manda pra fora, o Ivita, vamos agitar, essa mulher que enlouqueceu, ela quer mudar em cima de mim, e eu te respiro de vez, ela pensando que eu sou. Eu vou dizer, ai, no cavalinho, olha que vai, no cavalinho, que vai, no cavalinho, prepara pro botão que vai, olha pro botão, vem, segura o botão, que vai, vem, no palmazinha, vem na palmada, no palmazinha, vem mais pra comigo. No cavalinho, olha que vai, no cavalinho, que vai, no cavalinho, e joga a mão pra cima e bate, vai, no cavalinho, que vai, no cavalinho, no cavalinho, vamos que vai, no cavalinho. Essa é a atração Nino Coutinho, agitando aqui o público no Cama Forró 2013. Por aqui, mais de 50 mil pessoas também na expectativa da grande atração da noite, a banda Aviões do Forró. Só que lá no Carramachão, o couro tá comendo, Matheus! É isso aí, Ana Paula, aqui no Carramachão continua ainda a apresentação da quadrilha Forró Quentão. Realmente uma belíssima apresentação desta quadrilha, que é tetracampeã da festa aqui do Cama Forró, a festa tradicional do São João de Camaçari. Eles estão, obviamente, que fazendo a sua apresentação, buscando o pentacampeonato, e eu tenho certeza que eles já estão com o pé lá, porque realmente a apresentação está muito belíssima, e a gente acompanha agora aqui na tela da Record Bahia mais um pouquinho da quadrilha Forró Quentão. Aqui na minha festa tem que ter casamento e eu que vou fazer essa direção. Cadê Luiz? Cadê Luiz que embuchou a filha de comercinho? Traz esse cabra aqui. Fica aí, sujeito. E aí? Vai casar ou não vai? Vai casar ou não vai? Agora eu quero saber de Olária. Cadê Olária? Olha ela aí, ó. Tadinha da bichinha. Vai casar embuchada, né? Vamos lá, seu padre, adiantar esse negócio que a gente quer dançar. Atenção, gravando. Estamos aqui reunidos para celebrar o matrimônio entre Luiz, filho do fazendeiro. Esse é o tradicional casamento na roça da quadrilha Forró Quentão. Vocês observam aquele boneco gigante representando a figura do Mazzaropi, grande artista do cinema, do rádio, uma figura maravilhosa ao qual a quadrilha Forró Quentão presta uma justa homenagem neste ano aqui no Cama Forró. Comercinho, deixe de ser agreste. Eu não quero arerê na minha igreja. Ouça o rapaz, dialogue. Pois é, seu Comercinho. Eu sou apaixonado por demais pela Eulália. Eu tenho uns 4 pneus arriados por ela. Passe de besta que ela não é oficina automotiva. Eu tô ficando azuretado.
vou fazer uma de grama. Misericórdia, Bahia. Ao pé da fogueira 2013. É com você agora, Ana Paula. Ficar o quê, censura? Valeu, Matheus! Daqui a pouco você traz mais as emoções aí das quadrilhas, que eu sei que é muito bacana no Carramanchão, mas a gente volta aqui para o palco principal, onde continua a atração Nino Coutinho, que está animando o público aqui. Sucesso! Tudo que eu queria era ouvir você dizer I love you, baby. I love you, baby. Tudo que eu queria era ouvir você dizer I love you, baby. Diz! Tudo que eu queria era ouvir você dizer I love you, baby. I love you, baby. Tudo que eu queria era ouvir você dizer I love you. Diz! Você tem um jeito pego, você especial, que me deixa alucinado. Diz! E na balada tem um jeito nobre que me faz tão bem. Queria ter você se dividir com mais ninguém. Sou um cara de família, muito bem criado. Sou um compartido bem remunerado. Que você me ensinando, toda na curtição. Fiz um samba raso pra tocava. Tudo que eu queria era ouvir você dizer I love you, baby, I love you, baby. Tudo que eu queria era ouvir você dizer I love you, baby, I love you, baby. Tudo que eu queria era ouvir você dizer I love you. Diz! Tudo que eu queria era ouvir você dizer ai, diz! Assim, ó. E como é que é? E o tempo pra nós, alguém pra mim entender. Diz! Vamos pra voar dos corações. Em outros lençóis, alguém que me dá, diz, um prazer. E mais o sonho nunca vai deixar de ser. Diz! E mil e uma noite junto com você que eu passaria. E mais um sonho nunca vai chorar. E você mexe, gostosa. Patrícia. Eu queria ouvir você dizer I love you, baby. Tudo que eu queria era ouvir você dizer I love you, baby. Te amo, baby. Tudo que eu queria era ouvir você dizer I love you, baby. Tudo que eu queria era ouvir você dizer I love you, baby. Diz! Como é que é? Que me faz tão bem. Queria ter você se dividir com mais ninguém. Sou um cara de família, muito bem criado. Sou um compartido, bem remunerado. Do gosto piscinão, não da curtição. Fiz o seu barraço pra tocar seu coração. Tudo que eu queria era ouvir você dizer I love you, baby, I love you, baby. Tudo que eu queria era ouvir você dizer I love you, baby, I love you, baby. Tudo que eu queria era ouvir você dizer I love you, baby, I love you, baby. Tudo que eu queria era ouvir você dizer I love you. Veja mais sucesso! Oi! Quando a companhia toca, vou correr na minha porta. E ela vem toda arrumada pra ir pra balada. Ué, minha irmã, faz escova no cabelo, se olhando o dia inteiro. Ela fica me olhando, tirando o excesso do batom vermelho. Já tá querendo comigo pra balada. Ela só tem 18 e eu tenho 26. Tá me provocando, me deixando sem controle. Sai, sai! Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber. Ela é novinha, novinha. Ela é amiga da minha irmã e eu não quero nem saber. Eu vou pra cima, pra cima. Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber. Ela é novinha, novinha. Ela é amiga da minha irmã, não quero nem saber. Ela é joia, joia. Vou correr na minha porta. Ela vem toda arrumada pra ir pra balada. Boa, minha irmã, vai se escova no cabelo, se olhando o dia inteiro. Ela fica me olhando, tirando o excesso.
pra cima. Amiga da minha irmã, não quero me saber. Novinha, novinha. Ela é amiga da minha irmã, não quero me saber. Eu vou pra cima, pra cima. Ela é amiga da minha irmã, não quero me saber. Ela é novinha, novinha. Valeu, gente! Quem tá gostando, dá um grito aí! Tudo em nome da prefeitura! Olha aí a terceira atração do Cama Forró 2013. Como a gente observa, Nino Coutinho tem uma interação total, não só com os músicos, né, que acompanham ele no palco, mas também com o público que está aqui presente. E como nós falamos no início, cerca de 40 mil pessoas já estão aqui no espaço do Cama Forró 2013, mas pelo que a assessoria já passou aqui pra gente, a expectativa é de que 80 mil pessoas compareçam hoje aqui no segundo dia de festa. Mas agora eu vou voltar pro Carramanchão, eu quero saber como anda o clima por aí, Matheus. O clima aqui, Ana Paula, melhor impossível. A quadrilha Forró Quentão já está finalizando aqui a sua apresentação no Espaço Carramanchão. Vale a pena lembrar que é uma belíssima apresentação dessa quadrilha que faz uma homenagem ao grandíssimo Mazzaropi. E você acompanha na tela da Record com exclusividade ao vivo. Vamos trazer a essência da quadrilha para a quadra. Passei dos namorados. A quadrilha junina não pode estilizar, mas ela não pode perder a sua essência. Ela não pode perder a característica de quadrilha. Eu quero a frente da quadrilha pra cá. Tirou, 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 tirou. Olha o passa, passa. Vamos embora. Quadrilha junina Forró Quentão de Camaçari, volta Santa Fé. Dinheiro se apagou. Tá aí. Queremos agradecer, Camaçari. Forró Quentão fazendo a sua belíssima apresentação na tela do Ao Pé da Fogueira 2013, ao vivo aqui de Camaçari. Vamos saber das pessoas que estão aqui assistindo a apresentação, o que é que elas acharam. Você, o que é que você achou da apresentação da quadrilha?